Porque aqui é Hornet, rapaz! Boa noite, pessoal! Mais um vídeo aí do Fabinho da Hornet. Eu e Filó da Hornet estamos convidando todos vocês para um rolê aberto, galera! Um rolê de moto pequena! Com vocês, eu já fiz um, vocês acabaram gostando, tudo certo? Farei o próximo agora, rolê de moto pequena, galera! Destino, Shopping Serra Azul, galera, na rodovia dos Bandeirantes. E é o seguinte, ponto de encontro. O ponto de encontro será no quilômetro 28 da rodovia dos Bandeirantes. É um posto BR que tem lá. É o primeiro, você pegando a Marginal Tietê, né? Você pegou a Marginal Tietê, caiu na Bandeirantes, vai embora. É o primeiro posto que aparece. É esse posto do quilômetro 28. Você já pode estar parando, passa a base da polícia, aí vai andar mais um pouquinho, você já vai ver aí o posto do seu lado direito, um posto BR enorme, vai ter uma lanchonete. Estaremos lá no quilômetro 28, eu, Filó da Hornet, e terei uma surpresa para todos vocês, galera. Então é isso aí, convite a toda a família da Hornet. Pode ir de moto grande? Pode. Pode ir de moto pequena? Pode. Pode ir de garupa? Pode. Pode levar a mulher? Pode. Pode levar o cavalo? Pode. Pode levar a égua? Vai. Quer levar o gato? Leva o gato. E é o seguinte, rapaziada. É documentação em ordem, habilitação em ordem, tá? A rodovia dos Bandeirantes é uma rodovia monitorada por câmeras e policiais, né? Além disso, as motocicletas na rodovia dos Bandeirantes não pagam pedágio, ou seja, tem uma paradinha que você tem que passar do lado e ali sempre tem comando da polícia e provavelmente nós seremos parados. Então, para evitar qualquer tipo de problema, se a moto estiver regular ou sem habilitação, não vá neste rolê. Pode ir de carro? Pode ir de carro. Pode ir de bicicleta? Pode ir, mas não sei se vai chegar lá. Mas brincadeira. Quiser ir de ônibus, pode ir de ônibus. Quer ir de carro, quer ir de carro. Quer ir de moto, quer ir de moto. Quer ir de moto grande, vai de moto grande. É assim, todo veículo motorizado, né, pode ir. De bicicleta acaba sendo meio complicado, não vai dar, né? Moto grande ou moto pequena, carro também pode ir. É um rolê aberto, vocês podem ir do jeito que vocês quiserem. É mais pra gente poder estar fazendo aquele rolê agradável, curtindo o rolê, fazendo aquela brincadeira legal e se divertindo ao mesmo tempo. Beleza, rapaziada? Então convido a todos vocês aí. Rolê das motos pequenas, a data eu vou colocar na descrição, no título do vídeo. Ponto de encontro, quilômetro 28. Ah, o horário, Fábio, cabeça de ostra. O horário é 8 horas da manhã com 15 minutos de tolerância. Ou seja, chegou 8h30, não vou estar lá, já fui embora. Então, vou chegar lá às 8 horas. Por gentileza, chegue no horário ou então antes do horário. A gente fica batendo aquele papinho, trocando aquela ideia, fazendo aquela zoeira antes de começar o rolê. Beleza, rapaziada? Então, 8 horas da manhã, quilômetro 28, rodovia dos Bandeirantes, destino Shopping Serra Azul. Vamos lá, o cronograma será o seguinte. Chegaremos lá, beleza, chegou todo mundo lá, fica de boa. Aí vamos lá tomar um café da Hornet, todo mundo aí quiser ir no McDonald's, quiser ir, sei lá, em outro lugar, a gente vê aí, né, qual é o lugar melhor pra todo mundo. Aí a gente vai com uma paradinha, fica um pouquinho lá no Shopping Serra Azul, lá vendo que lá é pico de moto grande, já estaciona logo das motos grandes. Tá pensando o quê, rapaz? Você vai estacionar na moto grande? Sim, senhora, vai ficar do lado das motos grandes, você também. Ah, tá com vergonha aqui? Nada, rapaz. Você vai ficar lá. E nós vamos estacionar do lado das naves. Vamos dupir de moto aquele negócio lá. E vamos colocar do lado das brabolas, porque nós é nós esse negócio. E que aqui é Hornet, rapaz. E é isso aí. Beleza, rapaziada? Então eu conto com vocês. Toda a família da Hornet está convidada para este rolê aberto de moto pequena, média ou grande. Beleza, rapaziada? Então é isso aí. Se você gostou desse vídeo, quem gostei, curta, comente, compartilhe com os amigos, que estará ajudando bastante no crescimento do canal. Beleza, rapaziada? Então é isso aí. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu! Fui!